país con gente trabajadora. Amamos nuestra cultura, nuestra gastronomía, sus costumbres. Expresen la naturalidad de un pueblo unido. Mi tierra, mi patria, mi Bolivia. Olá, gente, hoje estamos aqui em um pedacinho da Bolívia em São Paulo. Quero agradecer a todos aí que têm acompanhado o canal. É um canal novo, tá indo aí para 8 meses. O canal tá voltado aqui para a cidade de São Paulo, para o que faz parte dela, visitação aos bairros e outras coisas mais de São Paulo. Para quem não sabe, esses tipos de vídeo, eles têm, no início assim do canal, eles têm poucas visualizações, porque como eu já falei em outros vídeos, as pessoas elas costumam procurar mais vídeos de fora do Brasil. Mas a gente também tem que mostrar um pouquinho do nosso país, e com certeza São Paulo é uma cidade que muitas pessoas aí do Brasil, do exterior, de outros estados e até da capital também quer conhecer. Então vou estar fazendo vários vídeos aí mostrando um pouquinho de cada lugar de São Paulo. Quero agradecer desde já a cada pessoa que tem comentado. Não tem sido nenhum tipo de comentário de ofensa, porque esse tipo de comentário aqui no canal a gente não pode estar aceitando. Mas agradeço a você que tem visto o vídeo, que tem vindo aqui no canal, aos inscritos, aos que têm dado like, aqueles que só vêm, visitam, saem, agradeço a todos. Muito obrigado. Eu sei o quanto é difícil fazer um canal voltado para a cidade e ter visualizações, mas o meu, graças a Deus, graças a vocês também, tem aos poucos crescido, e a gente vai melhorar mais e mais. E aqui a gente vai estar num lugar muito especial assim para a comunidade boliviana. Para quem não conhece, essa parte aqui é a parte aqui do Brás. Aos finais de semana, entre o sábado e o domingo, é o dia em que o pessoal da comunidade boliviana, né, eles costumam vir para aqui, para Coimbra. Aqui é a Feira da Coimbra. É onde eles montam as barracas, eles fazem os eventos deles, eles vendem as comidas típicas do país, as roupas e tudo que se diz respeito a comércio. Aqui é o ponto chave assim no final de semana para o pessoal boliviano se encontrar. Então, para você que não conhece essa parte de São Paulo, caso você queira visitar em um final de semana aí entre o sábado e o domingo, eu te indico que é um lugar legal para você conhecer uma cultura diferente, entender e saber que existe aqui em São Paulo, na rua Coimbra, no Brás, próximo ao metrô Bresser, também fica perto da estação Brás, há uns 10-15 minutos, que existe sim esse lugar aqui onde tem a feira, onde você pode estar visitando. Aqui tem os lugares onde o pessoal corta cabelo, tem lan house, tem as agências que vendem passagem, e também tem as casas de câmbio, fazem a conversão de moedas, né? Então é um lugarzinho especial aqui para o pessoal da Bolívia, pessoal muito simpático, muito elegante, trabalhador. É um comérciozinho bonito, movimentado, tem muita gente nos finais de semana. E aqui à esquerda tem uma espécie de um shopping. Ali dentro tem umas lojas.
E aqui a gente vai ver já informações sobre venda de passagens ali para Bolívia. Muita barraca com venda de roupas. O povo boliviano é um povo mais tranquilo, né? Não vejo um povo assim tão agitado. Agora eu vou mostrar esse lado de cá. É, com certeza essa é uma rua bem especial para a comunidade boliviana, porque o movimento dela, a feirinha dela que tem, é bem alegre, bem alegre, tem de tudo um pouco. Isso faz com que o pessoal que queira encontrar aí os colegas, parentes, estejam indo até o local. Finais de semana, essa feirinha acontece entre o sábado e o domingo. Ela vai do período do dia até o período da noite. Aqui seguindo em frente, eu vou sair na rua Bresser. Se eu virar à minha direita, eu vou em direção ao metrô Bresser. E à esquerda, a Celso Garcia. Aqui é o centro, aqui é a rua Bresser. E agora, pessoal, aqui é já na parte da noite. Tava um dia frio. E aí eu saí para ver como que tava o movimento. Já tava em praticamente o final da feira, né? Por volta de umas 6:30 a 7 horas eles já estão encerrando as atividades. Mas mesmo assim é bem bonito aqui as barracas à noite, movimento. Você tem aquele gostinho de estar em um lugar diferente. Acredito eu que muita gente não vai conhecer a Feira da Coimbra, mas através aqui do canal, você que não conhecia agora vai já tá sabendo como que é. Ela ocorre entre o sábado e o domingo, vai do período da manhã até o comecinho da noite. E aqui ainda tá, tem umas barracas ainda montadas. A região do Brás, ela sempre foi um ponto de referência para o pessoal da Bolívia. Então é muito comum pessoal da Bolívia, tá, você que não conhece São Paulo, entender que aqui na região do Brás, o pessoal da Bolívia, eles estão em maiores quantidades, né? É um ponto de referência para eles. É onde você vai ver muita gente boliviana.
tanto escolas quanto comércio. Vamos ter uma referência de bolivianos maior do que em outros lugares de São Paulo. Aqui o shopping aqui aberto aqui à direita aqui. É uma espécie de shopping, né? Vamos dizer assim. Onde tem os boxes aí que eles alugam e tem alguns produtos aí à venda. Passeio tranquilo, tanto no período do dia quanto no período da noite. Parabéns ao pessoal aí da Bolívia pelo trabalho deles, pela contribuição deles com a sua cultura em nosso país. Parabéns mesmo. Aqui eu tô indo para a parte final aqui do vídeo. Ali as últimas barracas ali já sendo desmontada. Seguindo aqui reto, eu vou sair na Celso Garcia, por onde eu vim no começo do vídeo. E aqui tem a parte dos bares aqui, as casas de show aí. Mais uma vez eu quero agradecer a todos aí que têm acompanhado o canal. Obrigado mesmo, pessoal. Muito obrigado. O canal aqui aos poucos está crescendo. Valeu aí, galera. Até o próximo vídeo e a gente se vê.